Eu sou o Janderson Lacerda. E eu sou o Rodrigo do Patrocínio. A partir de agora, você está no Rinha Sem Galo. Lembrando que não temos a pretensão de definir o que ou quem é melhor. A nossa ideia é apresentar as nossas escolhas em uma arena que é quase verborrágica. Se você não concorda com as nossas opiniões, ótimo. Você está no lugar certo. Deixe seu comentário e não fuja da rinha. E por falar nisso, Raul Seixas, com Paulo Coelho ou sem Paulo Coelho? Na minha concepção e no meu gosto, precisa ser com Paulo Coelho. Eu não consigo enxergar Raul Seixas sem Paulo Coelho e não quero desmerecê-lo. Não sinta-se aí, você ouvinte, ofendido ou não se ofenda por ele, mas a minha escolha fica nas composições de Raul com Paulo Coelho. Paulo Coelho criou uma identidade muito forte, né? Trouxe aí uma expansão, uma explosão nas músicas e nas composições de Raul Seixas, fazendo com que ele chegasse a patamares de herói, mas de alguém assim. Explodiu nas músicas, explodiu nos palcos, né? Em todos os lugares. Quem aí nunca ouviu um "Toca Raul"? É uma frase que, quando se fala em Raul Seixas, você vai lembrar de qual composição, você vai lembrar de qual letra, você vai lembrar da letra que tem a música juntamente composta com Paulo Coelho. Olha, me desculpe se você não gosta de Paulo Coelho, se você já leu ou não leu, eu confesso, eu já li alguns livros de Paulo Coelho, mas aqui eu não estou no mérito dos gostos pessoais, das escolhas de Paulo Coelho, pelas suas preferências religiosas, nada disso. Eu estou aqui falando da letra, da composição. A sinergia entre Paulo Coelho e Raul Seixas era extremamente explosivo de tal forma que as músicas saíam do papel em pouco tempo e iam direto para as paradas de sucesso. Posso até comparar como dois átomos friccionados gerando aí uma explosão nuclear. Bom, eu discordo completamente de você. Não que eu não reconheça a importância da parceria do Paulo Coelho com o Raul Seixas. Eu não vou discutir o Paulo Coelho escritor, que aí é uma outra história, né? Não vou discutir o Paulo Coelho, não me provoque, não irei discutir, certo? Paulo Coelho como escritor, de literatura. Agora, eu não estou também dizendo aqui que a parceria não foi importante. Agora, resumir o Raul Seixas à parceria com Paulo Coelho é pouquíssimo para um artista do tamanho do Raul. Raul Seixas, para quem não sabe, ele nasceu na Bahia em 28 de junho de 1945. Ele foi cantor, compositor, produtor, multi-instrumentista, tinha inúmeras habilidades, né? Ele começou a sua carreira sem a parceria com o Paulo Coelho, uma banda aí que chamava Raulzito e os Panteras. Sempre foi bastante audacioso, corajoso, inovador, porque ele misturava rock com baião, algo inédito, né? E eu acho que ele merece o título, inclusive, de pai do rock brasileiro. Embora tem muita gente que acha que ele não foi o pai do rock do Brasil, brasileiro, mas na minha concepção é sim. Eu acho o Raul Seixas um artista completo. Ele fez muito sucesso. As suas composições, mesmo antes do Paulo Coelho, elas fizeram sucesso. E para muita gente, fica o Raul. E não necessariamente a parceria com o Paulo Coelho, ainda que ela tenha sido importante. Você mesmo fala o seguinte, é que Toca Raul virou até hit. Tem banda aí que tem esse nome, tem música com esse nome, com esse título. E não é incomum, qualquer lugar que você vai, qualquer bar que você vai, ter alguém tocando, alguém sempre vai pedir Toca Raul.
Ninguém vai falar o seguinte: toca Raul e Paulo Coelho. Volto a dizer, foi uma parceria importante? Foi. Mas dizer que o Raul Seixas não seria esse grande sucesso sem o Paulo Coelho, aí eu discordo completamente, completamente. Eu gosto de Raul Seixas com Paulo Coelho e sem Paulo Coelho também. A própria revista aí, a Rolling Stones, ela coloca o Raul Seixas como um dos maiores artistas brasileiros. Eles fizeram aí uma vez a lista, né, dos 100 maiores artistas da música brasileira, e o Raul Seixas ocupou a 19ª posição. Superou até o Milton Nascimento, a Maria Bethânia. Acho que o Raul Seixas deveria estar à frente, inclusive. Ah, você está discordando da revista, da revista Rolling Stones? Estou discordando. E não vejo nenhum problema em discordar. Porque a discografia do Raul Seixas, o Raul Seixas como cantor, o Raul Seixas como compositor, como artista, ele merecia um lugar muito à frente. Muito à frente mesmo. E aí, só para lembrar de alguns sucessos, quem nunca ouviu Ouro de Tolo, Metamorfose Ambulante? São músicas sem a parceria com Paulo Coelho. Então, o Raul é um artista completo. O Raulzito, como era chamado, é um artista completo. A parceria com Paulo Coelho foi importante, não há dúvida, mas ela não marca, por exemplo, o início da carreira do Raul. A parceria, se eu não estiver enganado, é de 1974, né, década de 70, por aí. Antes disso, o Raul já possuía uma banda, né, como eu já falei aqui, Raulzito e os Panteras, e ele já tinha músicas de sucesso. Ah, vai ganhar notoriedade depois com a parceria, né? Talvez mais notoriedade, mas não que recebeu notoriedade só porque fez uma parceria com Paulo Coelho. Eu acho que a pergunta dessa rinha, ela deveria ser oposta. Paulo Coelho com Raul Seixas ou sem Raul Seixas? Porque, sinceramente, sem Raul Seixas, Paulo Coelho não seria. Também não quero entrar aqui nessa discussão da vida e nada a respeito de Paulo Coelho. Mas ele tem um papel importante, sim, na vida e na produção e obra de Raul Seixas. E isso é notório. A discografia dele é extensa. E eu não estou desmerecendo aqui. Eu também gosto de todas as composições de Raul Seixas. Mas eu quero chegar num ponto é que o que seria de Raul Seixas sem a participação de Paulo Coelho? Você citou aí Metamorfose Ambulante, que lembrou até Kafka, né? Que você citou aí na nossa rinha, uma das rinhas anteriores, que é Metamorfose. Eu vou deixar aqui na descrição, ou o card aqui em cima, você acesse e ouça. Bom, Medo da Chuva é uma composição que tem a participação de Paulo Coelho. Quem nunca ouviu? Sociedade Alternativa é uma composição juntamente com Paulo Coelho e Al Capone. Isso na década de 70. Antes disso, Paulo Coelho tinha suas composições? Tinha, sim. Mas o que seriam elas hoje se não fosse Paulo Coelho? Seriam composições, mas teria toda essa notoriedade que ele tem hoje? Teria todo esse tipo de... essa exploração mediatória da mídia se não fosse a participação de Paulo Coelho? Eu acredito que não. Ele não deixaria de compor, ele não, talvez estaria em outra situação, em outros momentos, mas não deixaria, a sua obra não seria completa sem Paulo Coelho. Essa rinha é complicada, acho que mais até para você, porque é notória a sua admiração pelo Paulo Coelho. É uma coisa assim impressionante a sua admiração. O que eu penso é que Paulo Coelho, sem o Raul Seixas, não existiria como artista, como escritor. Esse é o ponto. Acho que não dá para discutir Raul com Paulo Coelho ou sem Paulo Coelho, porque o Raul é o começo, o meio e o fim. É o meio, o começo e o fim. É o fim, o meio e o começo, para brincar com a música dele. Não tem lógica. Tanto é que até hoje a gente continua pedindo: toca Raul, toca Raul, toca Raul. O Raul Seixas continua aí, ele continua vivo. Essa é a realidade.
Aliás, acho que ninguém tem mais cover na história, né, do que o Raul Seixas, né? Acho que não, né? Mas assim, ele continua vivo, ele continua presente. O Paulo Coelho, sem o Raul Seixas, não seria... Desculpe, eu sei que você gosta do Paulo Coelho. E eu sei também que eu disse que não falaria do Paulo Coelho como escritor de literatura. Mas o Paulo Coelho, sem a parceria com o Raul Seixas, não seria nem mesmo esse escritor medíocre de literatura. E quando eu falo medíocre, não é uma ofensa, tá? Não é uma ofensa. Medíocre porque ele é mediano, né? Mediano. Na realidade, eu acho que nem mediano é. Particularmente, acho muito ruim, né, o Paulo Coelho como escritor de literatura, acho que nem é medíocre, mas vamos colocar esse termo aí, né? Medíocre de mediano. Sem o Raul Seixas, o Paulo Coelho não teria sequer a possibilidade de ser esse escritor medíocre. Então, Paulo Coelho só existe quanto figura pública por conta do Raulzito, e não o oposto. Você está tentando inverter as coisas aqui, Janderson. Nós estamos falando de Paulo Coelho e as composições dele, e você já jogou para o outro lado, querendo menosprezar ou diminuir a importância de Paulo Coelho na literatura, porque, não, você inverteu. Paulo Coelho não seria ninguém sem Raul Seixas? Eu não disse que Raul Seixas não seria ninguém, talvez você entendeu mal. Eu não disse que Raul Seixas seria ninguém sem Paulo Coelho. Eu disse que talvez Raul Seixas não tivesse a expressividade que ele tem hoje sem as letras de Paulo Coelho, não do contrário. Caro ouvinte, não é o contrário. Nós não estamos aqui fazendo uma rinha a respeito de Paulo Coelho, ou da obra de Paulo Coelho, mas sim da participação e a sua composição juntamente com Raul Seixas. Tá? Eu não vou entrar nesse mérito aqui, se ele é medíocre ou não na literatura brasileira. Ele é mal interpretado, é isso. Essa é a minha opinião. Ele é muito mal interpretado, ele não é levado a sério como escritor justamente por causa do seu estilo de escrita. A sua forma ou sua temática não agrada aquilo que é o que é considerado clássico, o que é considerado literatura aqui no nosso Brasil. Então, eu acho que algumas pessoas não estão preparadas para isso. Então, vamos voltar aqui ao cerne da questão, que é exatamente a produção de Raul Seixas. Raul Seixas foi, assim, um excelente cantor, sim, um excelente compositor, e eu insisto que a participação de Paulo Coelho nas suas composições trazem peso, trazem notoriedade e fez com que ele explodisse e, talvez, ele não fosse tão conhecido, olha só, talvez ele não fosse tão conhecido como é hoje. Declarações fortes aqui, hein? Talvez ele não fosse conhecido, o Raul, como é conhecido hoje, se não fosse a parceria com Paulo Coelho. Eu posso dizer até mais, que boa parte dos fãs de Raul Seixas, ou quem aprecia as letras de Raul Seixas, nem sabem que Paulo Coelho tem ali parte nessa história. E eu vou dizer, quem gosta de Raul e ouve as músicas, pode até assim, olha, Sociedade Alternativa é uma das letras aqui que eu citei, canta aqui, canta dali, ouve, acha interessante, mas ninguém vai atrás de Paulo Coelho, dos livros de Paulo Coelho, por causa das músicas de Raul. Quem procura Paulo Coelho por causa das letras e composições dele na música de Raul Seixas? O grande problema é que, na minha opinião, o Paulo Coelho não seria quem ele é se não fosse essa parceria com o Raul. Essa é a questão, né? Não dá para fugir disso. Então, Paulo Coelho ganhou uma representatividade no cenário nacional aqui por conta do Raulzito, né? Então, eu acho que é uma rinha interminável essa, mas Raul Seixas, sem Paulo Coelho, sempre será o Raul. Raul sempre será Raul. A gente sempre vai pedir, toca Raul. Com Paulo Coelho, sem Paulo Coelho, não importa.
O que importa é que as músicas do Raulzito sejam tocadas. A gente vai lembrar sempre do Raul Seixas e não do Paulo Coelho. Olha, essa rinha é interminável, né? É interminável porque não dá para discutir, o Raul Seixas só a partir da parceria com o Paulo Coelho. Independente da parceria, Raul Seixas é um nome consagrado na música brasileira. O Raul Seixas é um artista completo. Nós sempre vamos pedir, toca Raul. Não importa se com Paulo Coelho ou sem, a gente vai pedir para tocar Raul, por conta do trabalho dele, que não necessariamente o Paulo Coelho vai ser vinculado, vai aparecer junto. Você pode ser muito fã do Raul Seixas ou não, mas a gente vai sempre lembrar do artista, a gente sempre vai pensar no Raul. O que não necessariamente acontece com o Paulo Coelho. Sem o Raul Seixas, o Paulo Coelho não teria se tornado essa figura pública que ele se tornou. Isso eu não tenho dúvida alguma. Então, por favor, toca Raul aí. Com Paulo Coelho ou sem Paulo Coelho, toca Raul. Caro ouvinte, chegamos a mais um final da nossa rinha sem galo. Você aqui ouviu a colocação do Janderson, você ouviu a minha colocação e fica aí a tua escolha. Qual é a sua escolha? Independente se você vai ouvir Raul com ou sem Paulo Coelho. Na verdade, Paulo Coelho foi ali um compositor. E ele não é conhecido dentro das participações das letras justamente por ser apenas um compositor e não um intérprete. Raul não era só intérprete, ele era cantor e compositor, por isso ele ficou aí conhecido mais do que Paulo Coelho, tanto que quem ouve Raul Seixas não sabe distinguir se tem ou não a letra de Paulo Coelho. Enfim, faça a sua escolha e não fuja da rinha. Tchau!